Fala comigo, seus brabos. Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? E aí, o que vocês acharam do rolezão lá no Mega Space? Foi doido demais, não foi? E o posicionamento? Top ou não? Fala comigo. Aqui lá foi um pré-aquecimento pra Curvelo, hein? Dia 25. Chama. Hoje é segunda. O treco foi ontem. Eu tô indo ali no Juca, meu mecânico, conferir o meu freio, porque a moto começou a fazer um barulhinho no freio, parecendo que ferro encostando com ferro. Eu acho que pode ser minha pastilha de freio que tá ruim, dianteira. Eu vou lá conferir, né, porque o freio não pode acabar não. Aí se for pastilha, a gente já põe uma nova aí, boa. Meter marcha. Marcha na boneca, felas. Cê é louco? Aí, rapaziada, eu quero que você me dê dica de sugestão aí, me dê uma sugestão aí da próxima rifa que eu vou lançar aí, beleza? O que vocês querem? Fala comigo. Fala comigo, o que vocês querem? Celular, GoPro, dinheiro. O que vocês escolherem aí eu vou lançar na próxima rifa. Muito inscrito no canal e tem vontade de gravar vídeo assim também. Então se vocês quiserem, mano, eu faço de uma câmera. Ou o valor da câmera no Pix. Vou deixar pra vocês escolherem. Beleza? Aí o que vocês comentam aí. Fechou, felas? O trânsito tá naquele pique, logo cedo. Ó o circo aí, ó. Diz que esse circo aí é bom, viu? Portugal. Pedra João César. Ah, nem esse trânsito aqui logo cedo, mano. Nossa, que preguiça desse trânsito, velho. Na moral, viu? Carro doido, ó. Esparrado, hein? Ó, esse pretão aqui. Range Rover. No solzão tá daquele naipe. Igual lá no Mega. Lá no Mega eu quase morri. Ô, na moral, velho, o sol parecia que tava uns 50 graus. Vocês não acreditam, mano. Eu acho que eu tomei uns 6 Gatorade. Fora a água.
Segunda-feira, 9h33 da manhã. Trânsito daquele modelo. Acho doido demais, motoca embolando, mano. Chama. Aí, rapaziada, eu tô em dúvida em que eu faço, mano. Próxima moto. Eu gostei demais de Kawasaki, velho. Eu tô pensando se eu comprar a nova ou eu compro a S-Head, modelo novo. Porque a S-Head tá na promoção, mano. 98 mil, zero. E a Kawasaki, mano, ela tá mais cara, velho. Só que, tipo assim, mano, nossa, Kawasaki é top demais, velho. Segunda Kawasaki minha, nunca tive problema nenhum. Entendeu? A S-Head diz que é mais difícil pra vender, mas é um motaço, né, mano? O ruim é o seguinte, às vezes a S-Head é muito curtinha, mano. Você fica com a mão aqui, ó. Entendeu? Aqui é mais largo e tal, o tanque mais largo, sei lá. Eu me encaixei bem na moto, entendeu? Aí eu não sei, velho. Comenta aí, o que vocês acham? A S1000 tá 127, tanto preta quanto vermelha. A ZX10 120. Ducati 160 mil. Muito dinheiro. Pra mim agora não tem como não. 160 mil. Muita folha. Rapaziada, daqui a pouco eu volto com vocês pro vídeo não ficar muito longo, beleza? Deixa o like. Aí, fellas, olha esse trânsito, mano. Sabe por que eu gosto muito da ZX10? A moto não esquenta, mano, igual as outras 1000. Ó, você viu, eu tô de short, mano, ó. Tá de boa. De boa. Entendeu? S1000 frita tudo. Entendeu? Ducati andando mais devagar, esquenta pra caralho. Entendeu? A moto não é feita pra andar devagar, né? Só que a ZX10, ela não esquenta muito. A R1, eu quase morria, mano. Quase morria, o trem fritava demais. R1 Crossplane. Entendeu? Aqui, ó, suave. Entendeu? Então isso tudo tem que ser analisado. Você é um cara que anda muito de moto? Ou só final de semana? Eu saio, mano, pra caramba dia de semana. Então, até nisso tem que pensar quando você for comprar uma moto, entendeu?
Igual moto pra mim é dar rolé dia de semana, acelerar final de semana, acelerar em pista, entendeu? É um conjunto de coisas. Então vocês têm que pensar direitinho aí na hora que for comprar uma moto, o que é melhor pra cada um aí. Beleza? É isso aí. Uns bueirão aberto aqui, filho, fica esperto. Tô só de camisetinha e short. Quente demais. Tá louco? Estamos chegando, cachorro. Olha os prédios, fellas. São os marajá. São os magnata. Será que um dia nós vamos ter um apartamento desse aí? Top. Daquele naipe. Cobertura. Fazer um churras. Ó, menino de phaser no toque. Aquele pique. Freou do nada, meu amigo. Não tem ninguém na sua frente. Freou pra virar. Oh, meu Deus. Ó, X5. Aí, galera,
Alfa Motos, Moisés, cabuloso. Ó, o Gu. Pra quem não sabe, foi o Gu que fez aquela filmagem top aí no Instagram. Eu curvando. E vou pegar mais uns com ele. E esse aqui foi o brabo da Ninja 400 que me filmou, o Ítalo. Nossa, ficou doido demais. Você tá doido? Rapaziada, então vai acompanhando aí. Daqui a pouco a gente volta, beleza? É nóis.